Tá com o DNA não pra mostrar pra ele que ele tem dúvida com o seu pai dele? Tu é pai você dele? É pai dele? Vocês sabia, são não? Parecido, pô. Você sabia não? Sabia. A mãe dele sabe, é que a mãe dele fica enrolando ele, tá ligado? Aí, tipo, eu esperei esse momento pra falar pra ele. Tá com o teste dele, você quer ver? Ratinho! É. Tu tem que chamar ele a partir de hoje de pai, viu? Ele sabe, pô. Ele vai ficar tu puto. Pede a benção pra ele? Não, esse cara não é meu pai não, pô. Se eu fosse meu pai, menino. Ia ter o quê? Eu pedia pra minha mãe se parar na hora. Mas nós tá separado, pô. Que tu é, pô? Ele é... Cara, esse cara lá é desempregado, vagabundo. Você tá desempregado. Eu fechei um contrato de 4 meses, você tá desempregado, vagabundo. Aí, ó. Ele é gigolô? Gigolô, pô. É, porque a mãe dele me dava as coisas, pô. Entendeu? Entendi. Entendeu?